ocultismo, bruxos e bruxas, lobisomens, vampiros bonzinhos e apaixonados. Grande parte da população mundial está apegada a esses temas, e o maior número é de jovens e adolescentes. Nunca foi tão fácil para o inimigo de nossas almas conseguir seus objetivos como em nossos dias. As novas tecnologias usadas nas produções hollywoodianas, como o CG e o mais novo 3D, deixaram a sétima arte muito mais real aos nossos olhos. Podemos até dizer que o cinema é uma das ferramentas que o diabo usa para o seu marketing infernal. Mas o que há por trás das câmeras? Qual a real finalidade dessas histórias? Jesus é o único que tem todo o poder para desfazer as obras e propagandas do diabo. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Saiba de tudo isso e muito mais na reunião de jovens, o ocultismo e a juventude. Essa reunião será dividida em duas partes. Dia 3 de julho, parte 1, bruxismo. E dia 10 de julho, parte 2, vampirismo.